em São Gonçalo do Abaeté, no noroeste de Minas, boa parte dos moradores já se acostumou a participar dos encontros que discutem o que fazer para melhorar os resultados na educação básica. Eu achei muito legal, porque a gente poder expressar as ideias da gente e mostrar para os outros as ideias da gente, é muito legal que a gente faz uma troca. Apoiar o protagonismo juvenil, mobilizar famílias e fortalecer conselhos escolares fazem parte do programa Parceria Votorantim pela Educação. Neste ano, a tecnologia social, criada pelo Instituto Votorantim, quer apoiar as cidades a alcançar melhores resultados na aprendizagem da educação básica. Além da valorização da formação continuada dos nossos gestores, eu falo que a mobilização é o carro-chefe da parceria Votorantim pela Educação. Cada uma das empresas do grupo tem uma dedicação muito grande dos seus funcionários, dos seus colaboradores, das equipes das secretarias e das escolas, de realmente estarem abertas a dialogar tanto com a empresa, com a comunidade, né, e com os seus alunos. Então, só quando cada um desses atores entende o seu papel e está realmente engajado, que a gente consegue fazer a transformação que é necessária na educação.